A segunda live do Jornal Repercussão acontece no próximo domingo. Moradores de Sapiranga correm o risco de ficar sem transporte público. E veja também, obras na Avenida Mauá, em Sapiranga, já estão em andamento. Hoje é quinta-feira, dia 16 de julho de 2020, e o Repercussão Notícias já está no ar. Oferecimento Pacate. Escolha qualidade. Escolha Pacate. Giganet. Inovação e tecnologia que você procura. Clipe. Simplifique. É Clipe. Olá! A live do Jornal Repercussão é no próximo domingo. E hoje o guri de Uruguaiana tem um recadinho para lá de especial. Xê, eu sou o guri de Uruguaiana e quero fazer um convite especial. Domingo, dia 19, tem a live da Luísa Barbosa. É verdade, Xê. Começa às 11 da manhã e vai até às 14 horas, tá? Eu vou estar participando. Como é que vai ficar fora dessa, Xê? Não me pergunte onde fico alegre. A live do Repercussão tem o patrocínio master de Facate, Clipe, Casa Piso Acabamentos, Mercado e Açougue Vez, Carburgo, Imóveis Capesberg. E o apoio de Vingert Seguros, Irmãos Maciel Ferragem Materiais Elétricos e Hidráulicos, Centro Médico Sapiranga, Sidney Monitoramento, Limpe Bem Sistema e Produtos de Limpeza, Cooperab, Cooperativa Habitacional e de Trabalho 12 de Fevereiro, Novale Produtos de Higiene e Limpeza, Ótica Bela Vista, Clínica Veterinária Arca de Noé, Net House Informática, Super Giga e Hville Espaço Multieventos. Sapiranguenses correm risco de ficar sem ônibus de transporte público. A Citral e a Klein Transportes, responsáveis pela frota que faz o transporte público de passageiros em Sapiranga, anunciaram que deixarão de prestar o serviço na área urbana. Cartazes em paradas de ônibus e imagens que circulam em grupos de trocas de mensagens na internet confirmaram a interrupção do serviço a partir do próximo dia 27 de julho. A procuradora jurídica da Prefeitura de Sapiranga, Ariane Pereira, detalha a situação. A Klein, na verdade, entrou com uma petição no processo, dizendo para o juiz que não tem mais condições de suprir o serviço e pedindo a paralisação. E o juiz concedeu aí, então, o deferimento do pedido, né? Estendeu também a Citral e deu como prazo a data de 26 de julho. Diante do impasse, a procuradora esclareceu quais os procedimentos que adotou. Eu pedi, então, uma dilação desse prazo, porque eu comuniquei que realmente é impossível lançar um processo licitatório meio a uma pandemia, com o número restrito de funcionários que nós estamos trabalhando e na situação que nós estamos trabalhando em tão pouco tempo. Outra alternativa buscada pela Prefeitura, mas ainda sem sinalização positiva dos auditores do Tribunal de Contas do Estado, é estabelecer um contrato emergencial com uma terceira empresa. Procurada, a Citral não se manifestou. A Transportes Klein informou que poderia estabelecer um contrato emergencial mediante pagamento por parte da Prefeitura. Obras de ampliação na Avenida Mauá já estão em andamento em Sapiranga. As obras para levar a Avenida Mauá de Sapiranga até a RS-239 já estão em andamento. As intervenções começaram ainda em junho e ocorrem na pista oeste da Mauá, partindo da João Correia em direção à Presidente Kennedy. A fase atual é de abertura da via, terraplanagem e execução da base. Haverá também uma etapa para realizar a contenção das margens do arroio, além da pavimentação asfáltica e sinalização. O projeto, que custou mais de R$3,5 milhões, tem previsão para conclusão até junho de 2021. Mas, pelo bom andamento do início dos trabalhos, a expectativa da Prefeitura e concluir as obras antes do prazo. Fique agora com as notícias do Vale do Paranhana. Duplicação e urbanização avançam em Três Coroas. A Prefeitura de Três Coroas está duplicando mais um trecho da Avenida João Correia, principal rota de acesso para quem não utiliza a RS-115 para se deslocar até a Igrejinha. A via já conta com pista dupla nos dois sentidos em uma parte. Com a obra, serão mais 500 metros de duplicação. A duplicação teve início na primeira semana de julho e o tempo estimado para a conclusão é de 120 dias. Estão sendo empregados R$1,5 milhão para a execução da obra. Os recursos são oriundos do caixa da Prefeitura. Outro investimento acontece no bairro Sander, com um projeto de urbanização
urbanização em um trecho da Avenida João Emanuel Correia. Serão 540 metros lineares de um novo espaço para a socialização da comunidade, com ciclovia, pergolados, bancos e calçadas. A intervenção terá um custo de quase R$1.150.000. Parobé realiza a campanha do agasalho e varal solidário no ginásio municipal. A Prefeitura de Parobé, por meio da Secretaria de Assistência Social, deu início nesta segunda-feira, dia 13, ao Varal Solidário. A ação, que ocorre no ginásio municipal, conta com a distribuição de itens como roupas, sapatos, cobertores e colchões. A ação, que é aberta a todos os moradores de Parobé, passa por restrições devido à pandemia do coronavírus. A entrada no ginásio é limitada a grupos de no máximo 7 pessoas que podem fazer a seleção de itens por até 15 minutos. Na entrada, é disponibilizado álcool gel e máscara, cujo uso é obrigatório. A entrada é liberada para apenas um membro por família. As doações para a campanha do agasalho ainda podem ser feitas em diversos pontos de arrecadação. Mais informações no telefone 3543-8661. Fogo consome empresa de manutenção de eletrodomésticos em Igrejinha. Durante essa madrugada, os bombeiros voluntários de Igrejinha foram acionados para atender um incêndio em uma residência no bairro Viaduto. No local, segundo informado pela corporação, funcionava uma empresa de manutenção de eletrodomésticos, que acabou sendo tomada pelas chamas. Foram utilizados aproximadamente 9 mil litros de água para realizar a proteção das casas vizinhas, o combate e rescaldo do imóvel. 2 caminhões e 5 bombeiros foram mobilizados para a ocorrência, que contou com o apoio dos bombeiros militares de Taquara. Apesar do susto, ninguém ficou ferido. E o Repercussão Notícias de hoje fica por aqui. Para ficar ligado e informado, acesse os nossos sites que aparecem aqui na sua tela. Voltamos amanhã com mais informações para você. Até logo. Tchau, tchau.